Francisco se batizando americano. Então, a Raquel resolveu fazer essa modificação aqui na sala. A gente acabou não filmando como estava antes, mas eu acho que eu tenho fotos de como a gente tem fotos disso aqui, né? Como era antigamente. Vou mostrar aí pra vocês e depois eu mostro aqui. Wednesday? O que mais? Depois do Wednesday. Thursday. E depois? Good job! Mas enfim, o que a gente fez? A gente tirou aqueles armários que estavam aqui, tal, e aí a ideia é fazer o seguinte: a gente vai embutir um armário aqui, esses armários já estão aqui separados, até ali, eu mostro ali. A gente botou aqui só para ver mais ou menos se encaixava, né? E a ideia é o seguinte: esses armários aqui nos Estados Unidos, esses armários são armários que já vêm montados, alguns vêm montados, outros a gente monta, mas eles são padrão. Eles têm uma espessura e tamanho mais ou menos padrão. Então a gente achou esse daqui, a casa toda praticamente assim, então a gente quis manter o mesmo tipo da casa, né? A gente botou um parecido. Só que esse armário aqui é um armário de... como é que fala, amor? Flutuante. É flutuante, ele não é o da base. A gente preferiu comprar o flutuante porque o da base ele é mais largo, né? E aí não ia ficar legal aqui porque a gente quer fazer. Então a gente comprou esse que é o flutuante, que ele fica na parte de cima, né? E aí a gente vai fazer uma espécie de uma caminha aqui embaixo para poder posicionar ele em cima. E aí a gente vai fixar e vai colocar o tampo. Aí a Raquel vai trabalhar o tampo depois. E numa outra fase a gente vai colocar os shelves aqui. Então vai ficar aqui, o armário vai ficar embutidinho com os shelves. Bem, eu comecei a fazer... pode mostrar aqui, amor? O que eu fiz? Eu vou fazer uma caminha de 15 polegadas aqui. Então eu já tirei o rodapé, né, aqui de trás e até 15, né? E eu já fiz os cortes das madeiras de 11, né? Porque esse aqui é uma madeira 2x6. E aí a gente vai fazer a caminha aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Mas basicamente vai ter um grandão aqui, que faz assim, e o armário vai assentar em cima. Então a gente vai colocar ele aqui e vai prender. E aí pra isso, o que acontece? O legal você já viu em outros vídeos nossos, né? Tudo é drywall em casa americana, então muito fácil. A Raquel quer colocar um spot lá em cima, uma lâmpada aqui. Então o que eu fiz? Eu já encontrei a lâmpada, a gente vai comprar um spotzinho. A gente vai colocar um spot aqui. E aí aqui, vocês sabem, não tem todo link, nada disso. Os fios passam por trás do drywall travado lá, não tem como. Então, o que eu fiz? Eu tive que fazer um buraco maior para chegar ali, porque ali tem uma viga gigante que sustenta a casa. Então eu consegui fazer um buraco entre a madeira e o drywall. Joguei amarrei uma pedra num barbantinho, joguei, peguei aqui embaixo e aí deixei aqui, tá, o fio, porque quando a gente embutir, a gente vai embutir o armário também é claro, eu vou fazer um buraco atrás do armário para a gente poder ter essa tomada na parte da frente do armário, né? E aí eu vou levar a energia lá para cima. A gente vai colocar o spot ali e depois eu vou fazer o patch ali e consertar aquela parte, que essa parte também é fácil de fazer. Então basicamente é isso. Eu ia trabalhar esse lado todo hoje é um sábado, eu tô tranquilo, mas começou a chover e eu tô cortando as madeiras lá fora, então não vou continuar a fazer essa parte aqui, eu preciso cortar mais um pouco de madeira. Eu vou repetir exatamente esse processo aqui para deixar pronto do lado de lá, e aí quando a chuva parar ou amanhã eu termino de fazer o resto e a gente continua, tá bom? 2000 years later.
pessoal, vamos lá. Eu já fiz a caminha aqui embaixo, né? Depois eu vou mostrar aqui como é que ficou. Os armários estão soltos aqui, a gente só botou aqui pra ver como é que vai ficar. Que a Raquel, a princípio a gente ia colar um no outro, mas a Raquel vai querer botar uma madeira aqui, né? Pra poder ficar uma separação melhor e ficar mais bonito aqui, a simetria. Só pra distribuir melhor o vão, né? Isso. E aí o que acontece? Agora eu cortei 2 madeiras aqui. Aí vou colocar as madeiras aqui do lado, preso na parede de cada lado. Né? E mais 2 aqui atrás para poder fazer a fixação do armário. O armário vai prender aqui em cima, ele vai prender nas laterais e um no outro, aí ele fica fixo. E aí depois a gente vem com a madeirinha, vou mostrar aqui em cima para a gente poder fazer a caminha para poder botar o countertop, né, que é a parte de cima. Tá. Eu queria mostrar uma coisa aqui rapidinho. Aqui atrás então, tá vendo? Ficou a tomada escondidinha lá atrás. Não sei se dá pra ver ali. Dá, né? Então, aí vai ficar esse vão aqui atrás, que é o normal. Se a gente deixar como tá, eu teria que fazer um rasgo aqui dentro do armário pra gente ter o acesso à tomada. E aí vai ficar esquisito. Também porque, às vezes a gente quer ligar alguma coisa aqui nessa tomada, eu ia ter que deixar a porta do armário aberta, com um fio aqui pra dentro. Então ia ficar muito esquisito. Então o que eu vou fazer? Ao invés de rasgar o armário, a gente deixa o armário fechado normal. Eu vou trazer aquela tomada aqui e ela vai ficar aqui assim. Então a gente vai ter o tampo aqui em cima, né? Vai ficar a tomadinha aqui bonitinha, escondida. E aí toda vez que a gente precisar ligar alguma coisa, coisa de Natal e tal, a tomada tá aqui no lugar dela. Então eu vou fazer isso também. Então eu vou cortar o resto das madeiras, prender aqui e aí a gente vê como ficou. Então, vamos lá. Então, eu coloquei aqui já, né? E aí vocês viram que aqui nos Estados Unidos é tudo super tranquilo. A gente tem uma ferramenta que é a máquina de prego, né? Ela prega pra gente. Então eu coloquei essas 3. Eu acabei colocando 3 madeiras que eu precisava de uma grossura maior. Por quê?
porque o armário precisa estar encostando aqui, a gente vai parafusar ele aqui depois, né? E ele precisa estar com esse dentezinho aqui, isso é importante, do lado de fora. Por quê? Porque aí eu fiz uma pequena abertura aqui, e quando a gente colocar ele aqui, faceando com esse dentinho lá de fora, a gente vai ter um acabamento que vai encaixar certinho aqui. Então vai ser como se fosse uma continuação do armário, a gente vai mostrar depois. Ele vai ficar no alto, e aqui a gente vai fazer a preparação para jogar o tampo em cima. Então, tá praticamente certo, só falta cortar o tampo agora. Mas antes eu tenho que passar o fio e consertar ali o buraquinho para não ficar feio. E eu vou fazer isso daqui a pouco. Idazinha no Home Depot. Que precisamos de mais material. Ficou faltando umas madeirinhas. Ok? Então a gente vê aqui. As penduricalhos que ainda faltam pra gente finalizar lá o trabalho. E uma coisa que eu tô precisando são os cavaletes, porque eu vou cortar o tampo. Eu vou cortar o tampo da mesa, e para isso eu vou precisar de cavalete, porque o tampo que eu tenho lá é muito grande. Não é comercial da Home Depot não, gente, mas eu compro porque é mais perto de casa. Tá bom? Vamos lá. Opa, vamos lá. Então, tô finalizando essa parte aqui. Eu já conectei o fio que a gente passou lá naquela hora, né? A gente passou o fio lá por cima. Depois a gente vai ajeitar quando chegar os spots. Já conectei aqui. Tive que fazer o furo, porque aqui atrás é oco, né? Então me veio. E agora eu vou fazer um patch aqui, só pra... isso aqui não aparece mais porque vai ficar embutido, mas para não ficar esse buraco aqui, existe esse kitzinho que vende, né, um kit de reparo para parede. Ele não deixa texturizado, mas como aqui atrás não vai ficar à mostra, tanto faz. Lá não, vou ter que fazer um trabalhinho melhor. Então isso aqui, na verdade, existe aqui existe uma telinha que ela cola aqui assim, e depois você vem com a massinha e passa por cima, e aí ele fica fechado aqui, não vai ter nenhum problema. Então eu vou fazer aqui, tem um procedimento, você tem que lixar um pouquinho a parede, vem a lixinha, já vem tudo aqui, ó. Então, já coloquei aqui a madeira, agora eu vou fazer a parte elétrica pra gente começar a prender os armários, né? Eu vou mostrar aqui, eu tô só fazendo um nível aqui pra marcar o lugar, né? Então, eu vou nivelar ele aqui pra ele ficar direitinho, né? E aí eu marco onde eu vou fazer o rasgo, né? E aí eu vou fazer o rasgo aqui, para colocar aqui a tomada, vai estar aqui por dentro, e aí a gente já pode prender tudo.
Então, pessoal, botei aqui agora, tá vendo? É legal que já vem, essa tomada aqui já vem com USB, USB-A e USB-C, ou seja, o mais fininho, né, que a gente usa nos computadores da Apple, nos celulares da Samsung, e aqui o normal e as tomadas. E aí aqui embaixo eu optei, o que eu fiz? Na verdade é uma extensão normal, eu cortei aquele pedaço lá, e aí vai ficar aqui, isso aqui vai ficar embutido, vai sumir, ninguém nunca mais vai mexer aqui. Aí eu só vou dar uma ajeitadinha nisso, jogar um pouco de fio lá pra dentro, né, pra ter espaço, se um dia precisar mexer lá em cima, e dar uma geral nesse, fechar esse buraquinho aqui. Aí claro que nada pode ser muito fácil, né? Agora eu tô tirando as portas do armário, porque a Raquel quer botar um filete aqui, eu já fiz o corte. Esse filetinho aqui pra ficar entre os armários, né, pra dar distância. A gente vai colocar entre um e outro aqui. E aí eu vou fazer o acabamento pra pôr aqui. Só que vocês podem ver, parede americana também tem isso, né? Por causa por ser drywall, nem sempre é nivelado. Então você vê ali, ó, que aqui tá mais aberto e aqui tá mais fechado, porque a parede ela faz assim um pouquinho. Então eu vou ter que, a ideia seria prender ele, depois enfiar a madeira por cima aqui, escorrer ela até lá e parafusar aqui. Uma madeira parecida com essa, que é a que vai fazer o acabamento final aqui do lado. Mas não dá para escorrer, porque aqui é mais fino e aqui é mais largo, então não vai entrar. Se entrar, vai ficar um vão aqui embaixo. Então eu vou tirar as portas, eu vou juntar os armários aqui, sem prender. Vou medir o corte da madeira, porque aí eu prendo o armário na madeira aqui primeiro, para depois colocar o do meio. E aí a gente vê no que dá, né? E aí depois a gente parte pro tampo, que a gente vai fazer uma cama aqui com filetes de 1 por 1 aqui por cima, para poder vir com a base, né, a parte de cima, para finalizar. Vamos lá. Então, pessoal, a primeira fase já foi, tá? Tá embutido, é claro. A gente colocou aqui os acabamentinhos. Aí no final ainda tem que botar a massinha, dar um tapa e tudo. Mas ele já tá preso, né? Eu tive que fazer aí como a parede é desnivelada, então eu fiz o corte desnivelado também. Mas assim ficou perceptível, ó. E a gente colocou um no meio aqui pra ficar legal, né? Aqui também vai entrar o acabamento branco aqui no final. E agora praticamente está pronto. Amanhã então hoje tem que parar porque já tá tarde, não posso mais serrar, fazer barulho. Então eu vou fazer a caminha aqui com 1 por 2 e depois eu vou cortar o tampo e colocar aqui. Aí põe as portas de volta, aí é com a Raquel. E amanhã devem chegar as luminárias, a gente comprou umas luminárias que funcionam com a Alexa, elas são controladas pelo celular e tal, bem legal. E aí eu vou fazer a instalação ali e fazer a manutenção. A manutenção ali vai ser diferente da que eu fiz aqui embaixo, né? Como eu falei, aqui embaixo eu fiz, só tampei o buraco, não me liguei, porque essa parede aqui, não sei se dá pra ver de perto, ela é texturizada, tá vendo, né? Ela é tudo rugadinha. Então isso dá um pouco mais de trabalho, porque se fosse só botar, eu botava a massa, depois lixava e aí pinta. A massa até fica da mesma cor, mas a gente pinta. Porém, existe uma técnica aqui que eu já aprendi, então a gente coloca ali, põe a massa e tal, e vai fazer a técnica para texturizar e não vai parecer que foi cortado, que é o jeito de consertar. E é isso aí. Tá ficando bom, amor? Tá ficando lindo. Tá gostando? Uhum. Então, aí ali ficou bagunça. Esse lado aqui eu ainda não fiz. Então amanhã, na verdade, amanhã começa a semana, né? Eu tô trabalhando, vou ver se eu consigo fazer alguma coisa, mas fazer esse lado aqui também. E é isso. Vamos lá. Vamos ver como é que vai ficar isso no final. 2000 years later. Bem, pessoal, agora que a gente já prendeu os armários, né? Eu prendi a lateral, o meio aqui. Ele não tá preso no fundo ainda. Eu cortei essas madeiras 1 por 1 aqui, ó, estão soltas, né? Pra fazer a base. Então a gente vai fazer, eu fiz uma caminha aqui, ó. Tô medindo, ainda não tá preso, né? Tô nivelando, tô colocando tudo no nível aqui direitinho.
que a partir do momento que a gente fez essa caminha aqui, essa minha aqui não tem problema. Aí eu já posso vir com um tampo, né, e prender. Então a ideia agora é nivelar isso aqui, eu vou ver direitinho o nível, alinhar, e aí eu venho com a máquina de pregos, né, e vou pregando todo mundo aqui, e aí a gente vai ter essa parte de cima nivelada. Que aí é só vir com um tampo. A partir do momento que eu vim com um tampo, eu vou ter mais uma madeira dessa, eu vou cortar mais uma madeira dessa para colocar o acabamento aqui na frente, que aí vai sumir isso aqui, e por final o acabamento lá embaixo. A gente vai cortar uma mais larga e encaixar lá. E aí é só emassar, né, limpar, se preciso for dar um trato nas imperfeições e por aí vai. E aí vai ficar legal, aí põe a porta de volta. Aqui em cima vocês podem ver, eu tô começando já porque os spots chegaram, então tô começando a refazer. Como eu tinha feito um buraco enorme, eu botei a fita, né, pra poder... E aí eu tenho um spray de espuma, eu vou mostrar ali pra vocês, que aí você joga. Essa espuma é legal que ela dentro do spray ela é líquida, mas quando você joga o líquido em contato com o ar, ela se transforma numa espuma e fica dura. Que é o que se usa muito aqui. Eu tenho até deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? É esse camaradinho aqui, ó. É feito pra vedar as coisas, buracos com cano e tal. Então a gente tá vendo, ela até fica dura aqui o coisa. Então eu coloco a espuma e aí, vamos lá. E aí depois é só tirar as rebarbas e começar a fazer o acabamento, entendeu? E aí a esposa chega da rua, já tô trabalhando, você tá na rua? Eu tô explicando aqui. E aí finaliza. Então eu vou continuar fazendo aqui, quando eu terminar eu mostro como ficou. E depois eu vou cortar o tampo para colocar aqui pra gente ver como ficou, ok? Bem, pessoal, chegaram os spots. Acabaram de chegar aqui que eu tinha encomendado. Isso aqui eu comprei na Amazon. Aqui a gente compra tudo pela Amazon, praticamente todo dia chega coisa da Amazon aqui. E aí vamos abrir para dar uma olhada, né, para ver se serve. Os spots, eles, como eu mostrei, a gente vai colocar na parte de cima lá. Eu vou mostrar para vocês já como está. E vamos ver se é realmente o que a gente estava querendo. Eu preciso saber o tamanho legal. Então vamos abrir aqui. Eles precisam não ser muito... Eu não quero um diâmetro muito grande. E o legal da Amazon é o seguinte. Eu já fiz umas medidas e achei que dava. O legal da Amazon é o seguinte. Desculpa os gritos. O Del tá jogando VR dele. Ele começa a gritar. Se por um acaso não couber, achar que não ficou legal, é só botar na caixa e devolver e o dinheiro volta pro cartão. Então eles nem esquentam a cabeça. Então a gente costuma fazer assim. Eita. Então, essa aqui vem com 4. Eu não vou usar isso tudo, né? A gente só vai precisar de 2. Pelo visto. Olha, tamanho ideal pra pôr ali, eu acho. Tamanho bom. Ele é de LED. Bem legal. Né? E aí tem essas abinhas aqui que eu vou fazer o furo. A gente faz o furo nesse diâmetro aqui. E aí ele prende com isso aqui. E como é LED, ele liga em 110, é claro. Mas ele vem uma caixinha. Essa caixinha tem que jogar lá pra dentro, que é o conversor, né? Que vai converter aqui do 110 para provavelmente alguma coisa em torno de 5 volts ou o que seja. Mas enfim. Isso aqui conecta aqui, a energia vai ligar aqui em algum ponto. Tem que ler o manual com calma. Joga lá pra dentro. E aí tem esse cara. E deixa eu ver aqui. Tem umas coisinhas. Olha, tem eu acho que é um receptor, provavelmente. Porque isso aqui, ele funciona. Ele funciona pelo celular, né? Ele tem um aplicativozinho no celular. Deixa eu ver. Eu tô sem óculos, hein, gente? É isso mesmo, é um sensor. E aí você configura ele pelo celular. Tem aqui as fotinhas das telas do celular e tal. A configuração feita pelo celular. Então eu vou conseguir controlar as luzes pelo celular. E o legal também é que aqui em casa a gente tem o Alexa, né? A gente tem a Alexa da Amazon, que tem pela casa inteira. Ela controla já um monte de coisa. Ela controla as minhas luzes internas. Ela acende e apaga as minhas luzes automaticamente lá de fora da casa. Liga ventilador, televisão, um monte de coisa.
E vai ligar esse cara aqui também. Então a gente no final faz uma configuração, dá um nome para ele, e aí é só pedir ela liga, desliga para mim. E pelo que eu olhei ele pelo manual, pelo videozinho, eu posso pedir para ele aumentar a potência da cor, da luz, né, 30%, 50%, tal, não sei o que, e trocar de cor também. Parece que ele troca de cor. Bem, a princípio eu acho que vai servir. É bem levinho, bem legal. E eu vou instalar isso lá em cima. Beleza? Vamos lá? Então vamos. Então, pessoal, como eu falei, já tinha pronto, né? Tem uns pedacinhos de espuma aqui. Pelo seguinte, como é que eu fiz agora? Agora, depois que a gente colocou essa caminha aqui, né? Essa base, eu vou vir com a tampa aqui, né? Que eu já tinha dito. Mas enquanto eu não corto aqui, vou cortar mais tarde, eu já comecei a trabalhar aqui que eu tenho que ajeitar. Deixa eu dar um zoom aqui para mostrar para vocês como é que ficou depois de seca a espuma. Tá vendo? A espuma secou, eu cortei as rebarbas lá com uma faca off e dei uma lixada. Então ela tá mais ou menos... Opa. Ela tá mais ou menos no nível da parede, né? E a gente vai entrar com a massa daqui a pouco. Eu vou mostrar aqui o outro lado, como é que ficou. O outro lado eu fiz também. Foi bagunça. Então, o outro lado eu já fiz a caminha também. Já cortei. Eu cortei as madeiras daqui do lado, então já encaixei aqui, né? A gente encaixa por cima, né? No meu caso, eu deixei o armário solto porque por cima não estava dando, porque como essas paredes, elas não ficam no nível certinho, né? Que elas são drywall. Então tem sempre um inch para lá, uma polegadinha para lá, uma polegadinha para cá. Então deixei ele solto, encaixei, depois eu empurrei o armário, ajeitei e prendi ele todo. Então ele já está todo preso, né? Não sai mais, não sai nunca mais. Eu optei por não colocar parafuso, a gente colocou prego no tudo, na máquina de prego. E aí aqui eu fiz a mesma coisa, aqui eu tô com a escada, eu consigo chegar mais perto. Então, vamos lá. Tá vendo? A espuma tá lá, eu cortei a espuma aqui já, ó. E aí eu passei uma lixinha e aí a espuma já tá mais ou menos no nível. Então a gente vai vir com a massa aqui. Eu nem vou precisar colocar o pet, eu vou colocar a massa direto. Né? Então, outra coisa que eu cortei também já, deixei tudo pronto, é o acabamento daqui da frente. Esse acabamento daqui da frente, ele vai entrar aqui no final, né? Para esconder a madeira da cor e a tampa aqui. E aí, essa parte de tampa, aí eu já entrego na mão da Raquel, porque a Raquel é que faz a parte de, se ela quiser a madeira escura, madeira clara e tal, aí é com ela que sabe fazer essa parte. A minha parte é só a manual mesmo. Então é isso aí, eu vou terminar então de emassar, eu vou passar a massinha que eu comprei para colocar ali, esperar secar, vou dar uma lixada, depois vou passar uma segunda mão nela. Se preciso for, tem um produto que a gente chama de sheet rock, que é o que faz isso aqui, ó, tá vendo? A parede ela assim, ó. Isso aqui, o drywall é aqui atrás, então isso aqui os caras põem com uma máquina e tal, mas isso aqui é tipo um cimentinho, né? A gente põe isso aqui e aí eu venho com a espuminha, né? Porque só pode ver que o nosso aqui, ele é achatadinho. E aí eu posso usar uma espuminha dessa, que é essa aqui. Então eu boto, né, o cimentinho e depois eu venho com a espuminha dando um jeito. Mas tecnicamente é você usar um pincel, né, na massinha enquanto ela tá mole. E aí ela vai ficar mais ou menos assim e depois você dá uma amassadinha com a espuma. Então eu vou fazer isso agora e aí eu termino aquela parte de lá. E aí eu vou precisar desligar a energia da casa porque esse fio aqui tá vivo, né? Dá até pra mexer, eu costumo mexer assim, mas eu não quero fazer isso não, porque se der algum problema, eu vou ter que arrancar o armário inteiro fora pra poder chegar lá. Ou então fazer um buraco aqui dentro do armário é uma coisa que eu não quero fazer. Então eu vou desligar a energia da casa toda pra poder colocar os spots. Bem, pessoal, agora a gente vai cortar o tampo da mesa, né? Das duas mesas. Eu já fiz as medidas lá dentro, aí, né, tem que ser bem certinho, porque ela tem que encaixar bem legal, né? E não sei se vocês notaram lá, tem umas frestinhas aí de madeira, isso aí não se preocupa, porque a gente ainda vai... A finalização é com silicone branco, né? Então a gente fecha tudo. Então eu já tenho uma folha aqui, eu tive que comprar uma folha grande dessa, porque a gente não achou no comprimento correto, então dessa aqui eu consigo fazer. Né? Acho que vai sobrar um pouco de madeira aqui, mas a gente ainda vai fazer também as prateleiras mais pra frente, então pode ser que eu use essa madeira aqui. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês então. Essa aqui é a folha, tá? É uma folha de madeira compensada, né? Ela é até bem pesada, é o que a gente vai usar como tampo lá,
Então, eu tenho já as marcações, as minhas medidas aqui, ó. Então, a medida do lado direito, do lado esquerdo, tá? Então, eu vou fazer toda a marcação da madeira primeiro, ter certeza que está tudo marcadinho, e depois eu vou ter que cortar com a serra de mão, né? Na verdade, a gente tem duas serras de mão. Tem uma pequenininha, né? E eu tenho uma grande. Eu vou ver qual que é a melhor aqui para manusear, porque eu botei a madeira em cima dos cavaletes aqui, né? Para facilitar. Tá bagunça aqui na garagem danada, mas enfim, a gente tá fazendo isso aqui, depois a gente vai fazer uma limpeza na garagem e eu vou ganhar minha garagem de volta, que a Raquel trabalha por aqui. Então então eu vou fazer a marcação, vou cortar e depois a gente vai levar para lá para ver como é que ficou. E aí a Raquel vai trabalhar essa mesa. Eu perguntei ela se ela vai trocar de cor e tal, ela falou que quer ver essa madeira dessa cor mesmo lá, né? E se por acaso ela decidir, ela vai escurecer a madeira e ela vai mostrar depois como faz, porque ela fez isso já com a mesa da sala, com as mesas da sala, com tudo lá. Então, talvez essa madeira vá ficar mais escura mais para frente. Vamos lá ver? Então, já fiz o corte aqui. Com essa serra realmente é difícil, porque a madeira é muito larga, né? Muito comprida. Mas deu para cortar numa boa. Ela até, né, queimou um pouco a madeira assim por dentro aqui, porque essa serra aí ela tá um pouquinho desgastada, mas deu para cortar. Uma coisa que eu notei aqui é o seguinte, que aí eu vou fazer na próxima. Ficaram umas fuligenzinhas aqui, que eu na verdade vou dar uma lixada. A Raquel ainda vai lixar isso tudo, né? Então não tem problema. Mas no próximo corte eu vou colocar uma fita, que é uma técnica que a gente faz. A gente pega uma fita dessas que você isola para pintura, fita de papel, e eu coloco para quando a serra cortar, ela não fazer essas quebradiças aqui, né? Porque eu tava tentando fazer a curva o mais próximo possível para não perder madeira. Então eu deixei aqui. Então eu tô mostrando aqui para vocês, tá vendo? Ficou até escurinho aqui, ó, porque a serra pegou. Mas isso aqui não faz diferença. Então a dica que é isso. Colar uma fita, né? Você cola uma fita. Você, quando for fazer a marcação, você põe a fita e marca por cima da fita e corta. Usa a serra em cima da fita, porque aí ela não evita de fazer esse tipo de coisa. Então eu vou medir aqui, vou limpar a madeira, medir e cortar a próxima. Depois eu dou o acabamento da lixadinha ali e a gente leva lá pra dentro. Então, pessoal, botamos as portas no lugar. A tampa que eu cortei lá fora já tá aqui, né? A gente botou aqui em cima. Isso aqui é só uns testes que a gente tá fazendo, que a Raquel quer ver como vai ficar, né? Ou, vamos lá. Cadê o... Deixa eu pegar uma madeira. A gente tinha que lançar aquele programa Você Decide, né? O Povo Decide. A gente tinha pensado em botar o acabamento aqui. Eu peguei da outra. Tudo bem, deixa eu pegar essa. Então, a gente vai fazer tinha que fazer o Você Decide. Tinha pensado em fazer o acabamento aqui com a madeira branca. Né? Mas aí não valoriza a madeira de cima. Aí Raquel acha que não valoriza, que é um adesivo, tá, gente? E aí, temos outra opção.
Não é essa madeira aqui, porque essa madeira aqui é uma madeira vagabunda que a gente comprou só pra fazer a caminha, a base aqui embaixo. Mas seria mais ou menos, seria uma madeira como essa, que ela tem acabamento bem feito dos dois lados dessa grossura. E aí faz o acabamento com a madeira. Isso, é isso que eu quero. Aí a Raquel decidiu assim. É porque o que que acontece? Se eu quisesse a prateleira nessa grossura, era só ter chego a madeira mais pra frente, ok, não precisava fazer nada. Mas eu queria que desse uma impressão de uma prateleira mais larga, entendeu? E aí, essa madeira aqui, aqui na frente, ela vai dar a impressão dela ser mais altinha, tá vendo? Ó? Ela fica parecendo mais larguinha. Se não precisava ter feito isso. Era só não ter posto essa madeira e botava direto a prateleira em cima. Mas aí ia ficar muito fininha. E aí, como as prateleiras daqui vão ser mais largas, aí eu queria que essa aqui fosse um pouquinho mais larga também. Menos que a prateleira, mas um pouquinho mais larga. A ideia que eu dei é a gente aumentar a cama aqui embaixo. E mais nessa grossura aqui mais ou menos. Isso aqui é só uma... pra gente ter uma ideia. E aí, ao invés de botar a fininha, porque essa madeira aqui ia vir aqui em cima, botava uma larga. Não, mas não aí ia precisa. ficar um paredão acho aqui que na vai frente, ficar vai ficar esquisito. vai ficar melhor só nas prateleiras. Tá. Então eu acho que vai ficar legal, porque a única diferença, né, é que não vai ter a parte branca, mas eu acho que vai ficar legal, porque se as prateleiras forem dessa... Você deixando a prateleira nessa cor aqui também, aqui, né? Vai ser amadeirada. Ela vai estar acompanhando, uma vai acompanhar a outra, né? Isso, vai ser amadeirada. Tá, então minha missão agora é encontrar a madeira dessa grossura aqui, é 1,5 por 1, se eu não me engano, desse tipo aqui, dessa bem feitinha aqui. Que aí a gente, pá, coloca aqui. Na verdade precisa de 2 por 1, né? Ela tem que ser dessa largura aqui, porque aí eu encaixo aqui, ó. Tá vendo? Já fica legal. 2,000 years later. Então, pessoal, vamos lá. Eu cortei a madeira, então a Raquel decidiu por essa madeira aqui, que é a madeira mais pesadinha, tá vendo? Eu cortei lá com a nossa serrinha, né? E a gente vai prender ela aqui na frente para fazer o acabamento, né? Vai ficar um acabamentozinho bem legal. Quando tiver preso eu mostro aqui para vocês. Não tá tudo solto, essa parte de cima tá solta ainda. 2,000 years later. É isso aí, pessoal. Foi assim que ficou. Já estamos na metade do trabalho, meu amor. A gente fez aqui, botou o acabamento, né? A Raquel preferiu madeirinha, então ele ficou acabado. Aí ela vai passar as massinhas aqui em volta, mas ela ainda falou que ainda vai... Você falou o quê? Invernizar. Ela vai invernizar essa parte de cima aqui, né? Pra não ficar na madeira crua. Eu já prendi as portas, né? Tá vendo? Aí tem as frestinhas, então essas frestinhas vão ser com silicone branco. E aí vai ficar direitinho. E agora a gente vai na loja ver as madeiras que eu vou precisar para montar as 2 estantes. Ela quer 2 estantes aqui flutuantes igual essa. Tá vendo? Essa estante ela não tem nada que mostra como ela tá presa. Ela tá flutuante. Então a gente vai pôr aqui do lado próximo, né? Ficou legalzinho, tá vendo? E aí é só dar depois os acabamentos. Ali em cima a Raquel fez a lixada, lixou para mim, passou um pouco de massa, mais um pouquinho de massa. Tá parecendo assim mesmo, porque tá vendo? Porque agora ela tem que esperar secar bem para depois a gente vir dar uma pequena lixada para poder trazer a textura na mesma textura da casa. Os fios continuam pendurados porque eu só vou ligar os spots aqui depois que eu terminar de fazer lá. E aí a gente dá uma pintura na cor da parede e aí resolve. Então é isso, ficou ali a tomadinha com USB, USB-A, USB-C, dá para os dois, tanto o iPhone quanto o Samsung. E é isso, vai mudando. Daqui a pouco vai estar com as prateleirinhas. Bem, pessoal, agora vai chegar a hora de fazer o suporte para as prateleiras. E para fazer o suporte para as prateleiras, e as prateleiras são prateleiras flutuantes, como eu falei, a gente vai precisar utilizar essa barra aqui. Eu comprei essa barra aqui ela tem 10 fits, tá? E é uma madeira de 2 por 1. Essa madeirinha aqui. Então eu tô cortando na largura do espaço lá. E vários pedacinhos desses, são 7 por suporte. 7 pedacinhos desse que a gente vai fazer a base dela. Vou mostrar para vocês. Então aqui tem 9,5 inches, né? A gente usa tudo em polegada aqui nos Estados Unidos, então eu tô usando os 53 e 3/8, se eu não me engano, que é o que deu ali.
e mais 7 desses de 9 índices. E aí eu vou mostrar para vocês como é que faz. Então eu estou usando a serradeira aqui, eu estou cortando vários pedacinhos de 9, e aí vou levar lá para dentro e fazer a montagem do bracket e colocar ele na parede. Aí eu mostro para vocês, tá bom? Então, já coloquei o bracket aqui, né, no lugar. Eu parafusei aqui atrás, botei alguns pregos e tal, tá bem firme. E aí a gente fez isso, tá vendo? A gente cortou uma madeira aqui, tem a da frente. Como aquela madeira ali é um pouquinho mais fina, a gente põe isso aqui só para dar sustentação, porque ele não vai ficar bambo, né? E aí é só encaixar igual uma caixa de fósforo, né? Na verdade, deixa eu ver se eu consigo fazer sozinho aqui. Aqui ela pode filmar. Agora eu tenho que ver se ele tá bem. Eu posso desbastar um pouquinho o lateral para poder ele encaixar bem certinho, né? Vamos ver se eu medir corretamente. Deixa eu tirar essa escada daqui. Não tá ao contrário, não? Não, tá certinho. Porque tá bem... certinho. Tem que entrar junto, entendeu? E aí, é só ajudando aqui, só que eu vou precisar da Raquel, então eu vou precisar de ligar. Então, pessoal, nossa, tô suave. Chega aqui, bom, pra mostrar. Que agora eu não vou tirar, porque eu acabei esquecendo. Então, eu prendi aquele negócio por trás, vou mostrar no próximo instante. Eu prendi ele aqui, e aí a gente fez essa montagem aqui, colando essa madeira nessa e na outra aqui. Vou mostrar pra vocês no próximo passo. Esse aqui é pra gente ver se calé. E aí ela entra tipo uma caixa de fósforo. Então agora é só encaixar aqui e depois aí ou a gente deixa, né, se estiver bem feito, bem apertadinho, ou a gente bota uns preguinhos lá. Então eu vou colocar essa daqui agora. Na próxima aqui eu mostro como vai ficar, porque a gente tá vendo a altura. Olha aí, pessoal, assim que ficou. Vamos lá. Tá vendo? Ficou bem legal, agora falta só fazer o outro lado. Na verdade falta emassar, né? A gente vai botar as massinhas para poder fazer a coisa. Colocar o spot ali que eu não botei ainda. E aí botar a massinha, as massinhas de acabamento ali em volta, massinha branca, né? A Raquel vai deixar nessa. A gente preferiu, vocês podem ver que a madeira tá até diferente. A gente preferiu botar uma madeira de lei aqui. Essa madeira aqui é um pinho, nem é mais tratada, um pouco mais cara e tudo, por cima daquela que tava, porque a Raquel decidiu que não vai invernizar, vai deixar no tom da madeira. Então, a gente aí, eu comprei uma outra madeira e aí eu fiz as prateleiras, né? Como eu falei, elas encaixam aqui e tem aquele brace por fora. E aí agora, amanhã, eu vou terminar de fazer o lado de cá. E vou aproveitar também e tirar essa madeira aqui. É uma madeira que sempre vem nas casas americanas, né? Sempre acima do fireplace, né? Da lareira. Essa madeira aqui, ela tá escura. A Raquel vai trabalhar ela. Essa aqui, ela tá presa de uma outra forma. Que essa madeira aqui é uma madeira maciça mesmo. Pesa muito. Muitíssimo. Então ela não tá na técnica que eu fiz pra colocar aqui. Tá? Essa madeira aqui na parede, é porque já veio com a casa na construção, né? Tem uns pinos de aço aqui e ela é presa por dentro. Vou mostrar pra vocês aqui, ó.
Eu tirei a tampinha aqui, ó, tem uma tampinha e lá dentro tem uns parafusos. Então, o parafuso ele prende na parede, né? São dois, e ela encaixa no parafuso com essas porcas gigantes. Eu vou tirar ela fora pra Raquel tratar, depois a gente põe ela de volta. Pessoal, agora eu vou partir aqui pra parte de baixo ainda. Vocês viram aqui que o móvel, ele tá aqui, né? Mas ele não tem puxador. A gente comprou esses puxadores aqui, né? E a ideia é botar aqui para poder ele ficar acompanhando o resto da casa. Nossa casa toda tem esses puxadores assim, né? A gente tá com vários puxadores aqui. Aí é bem simples de instalar. A gente vai fazer o furo. Eu faço um gabarito aqui com a altura que eu quero, para ficar igual para todo mundo. Faço o furo e aí ele entra com um parafuso de dentro para fora. Então eu vou colocar aqui, tá? É simples, não vou mostrar aqui porque é simples, só furar. Fazer os dois furos com a furadeira e botar o parafuso por dentro. A única coisa que eu tenho que tomar cuidado é fazer a medida aqui da altura e da distância para colocar todos eles na mesma nivelados, né? Senão fica torto. E aí eu vou colocar aqui e depois eu mostro para vocês como é que ficou. 2000 years later. Então, pessoal, para finalizar, a gente adiantei um pouco aqui, porque vocês podem ver que tá diferente. Eu vou explicar o que aconteceu. A Raquel já botou tudo aqui como ela queria. A gente já finalizou, tá vendo? Finalizou aqui essa parte, tá? Ficaram os armários, ficaram lá de cá. E se vocês lembram bem, aqui nós tínhamos uma espécie de azulejo, né? Que é o mesmo que acompanha lá na outra ponta da casa, um cinza clarinho. E a gente foi e revestiu, né? A gente revestiu, a Raquel queria que ficasse escuro, né? A gente fez o revestimento. O revestimento eu não vou mostrar pra vocês, mas foi bem simples, tá? Eu tenho até a caixa aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a caixa. Tá, a gente comprou esses... são uns filetes chamados 3D Peel and Stick, tá? Na verdade, vocês podem ver aqui, uma mãozinha puxando aqui. Vem uns filetes desses, né? Esse filete aqui, na verdade, ele é compridão aqui assim, né? E aí você pode cortar com a tesoura. Ele imita uma pedra, ele é bem grosso, tá? Vou mostrar aqui a grossura dele, tá vendo? Mas ele é uma espécie de emborrachado, uma coisa mais dura assim. Então aí você vai montando e vai colando. É uma cola, super cola que prende. Pode botar por cima do que você já tem, fica mais fácil. Então a gente fechou por trás da TV e aí finalizou, tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui como ficou, tá? Tudo que ficou. E ficou assim, tá? Vou mostrar pra vocês. Então, finalizando o vídeo, a gente fez então os nichos aqui com os móveis embutidos, né? As prateleiras, né? Que são sem barras, né? Aquelas de encaixar, como eu mostrei pra vocês. A gente revestiu aqui tudo, tá? E eu coloquei as lâmpadazinhas coloridas. Deixa eu mostrar pra vocês. Alexa, fireplace lights on. Ok. Tá vendo? Ela acende ali, tá azulzinha. Eu posso pedir pra trocar. Alexa, fireplace light yellow. Okay. Aí ela troca, ela vai trocando aqui. Tem várias cores, faz um monte de coisa. Eu já configurei a Alexa, então tem uma hora que acende. Acho que botei pra 8 horas da noite acende. E aí fica de 8 até meia-noite, desliga. E aí fica tudo direitinho. E aí, com o fireplace funcionando, vocês vão ver, nosso fireplace liga aqui, né? Ele vai acender, agora já tá no frio. E aí fica bem legal. Vou mostrar pra vocês aqui no escuro como é que ficou. Então é isso, pessoal. Esse aí é o nosso cantinho novo, tá? Tá escurinho aqui agora, mas fica até mais escuro, mas aí a câmera não pega. E é assim que fica agora o nosso cantinho da sala de estar. Ok? Valeu, gente. Obrigado. Tchau, tchau.